E aí, gente, eu cheguei na sala e na cozinha e vou mostrar pra vocês. Tá um caos, tá? Agora tá quase na hora do almoço. Tô arrumando as crianças pra ir pra escola. E aí eu vou dar uma pausa na minha faxina, né? Ó, essa aqui é a roupa que eu tirei dos quartos, tá? Roupa de cama, tinha roupa no banheiro também. Pra cá tem uma princesa ali no sofá. E aí, gente, pra cá tá uma desordem, ó. Uma bagunça aqui. Tá vendo? Tá bem bagunçado. E aí a gente vai organizar isso aqui tudo. Acho que eu vou lavar esse chão hoje também. E é isso, né? Só vamos. Vou começar recolhendo essa roupa, gente. Antes que alguém diga, essas roupas são as roupas de cama, tá? Eu que fui jogando pra cá, só que as crianças na hora que passaram pra escola bagunçaram tudo. E aí eu vou colocar aqui no cesto que eu vou lavar. Hoje não, primeiro eu vou focar em organizar e amanhã eu tiro o dia só pra lavar roupa e também gravo pra vocês, tá bom? Everybody's singing, oh, everybody's singing, oh. I don't know what it is about you. It must be in the way you move. Just say you want me to. We got nothing to lose. You're looking so, oh, you're looking so, oh. Now I'm moving closer to you. And it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love you, let me love you. Let me love you, let me love you. Baby, let me love you, let me love you. Let me love, let me love. Baby, let me love you. Just say the word and we can leave this place. Take you anywhere you want. As long as we're together, everything we'll do. You got me going, oh, you got me going, oh. Now I'm moving closer to you, and it's getting dark in this room. Tell me what you wanna do. Baby, let me love. Bom, gente, vou lavar a sala e a cozinha, mas vou tentar jogar o mínimo de água possível, só pra ser mesmo, pra tirar uma pequena sujeirinha que tá mesmo do final de semana, né, do feriado, essas coisas assim que veio gente pra cá, pra casa, e ficou passando. Então só pra não precisar passar pano em tudo, porque esse piso aqui, quando eu passo pano, gente, eu sinto que ele fica embaçado, ele não fica assim limpo. Então vou jogar um pouquinho de água com sabão em pó e um pouquinho só de cloro pra dar uma limpezinha bem básica aqui na sala e na cozinha. E vou lavar minha varanda pra deixar limpinha também. E aí agora, ó, coloquei louça pra lavar. Mas tem esse pouquinho de louça aqui, olha, que já tava aqui lavado e eu vou colocar no cestinho pra colocar lá fora. Esse barulho é da lava-louça, gente. Tem hora que ela faz esse barulho, não sei porquê. Ela tá indo. É doida. E aí, agora eu só vou organizar isso, olha, esses copos que estão aqui. Porque esses copos eu deixo na bancada lá fora, mas eu vou deixar ele aqui por enquanto. Até eu acabar de lavar aqui dentro, entendeu? Ai, gente, é uma correria. Esse horário que as crianças estão na escola, eu acho que é bom pra mim, porque eu consigo ajeitar as coisas, sabe? Às vezes fica tanta coisa pra mim fazer, que aí quando eu coloco eles na escola, é a hora que, ó, corro. Ela até travou, a máquina tá meio doida hoje. É a hora que eu corro, gente, pra fazer as coisinhas, entendeu? E aí, deixa eu começar logo, senão eu não vou terminar isso hoje, né? Sorry, didn't
try to make things right. I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why. Don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see. Make you see. That we'll be alright if you just let me show you that I can do better. And I apologize. I apologize for everything. Então, tá limpinho, ó. Daqui também, agora esperar secar pra eu lavar a varanda. O que que eu vou fazer? Eu vou limpar lá o fogão, limpar a bancada, a mesa. E depois eu taco água. Eu gosto de fazer assim, porque se tiver qualquer coisa com sujeirinha aqui na bancada, já cai no chão e eu já lavo tudo, já fica tudo limpo. Pra depois não ter que varrer depois de lavar. Então eu vou organizar essa bagunça, que tá uma zona também aqui fora. Mas daqui a pouco tá um brinco, né? Ó, fiz uma bagunça pra almoçar, fazer o almoço aqui, gente. Tá uma loucura. O fogão também tá bem sujo, olha. Vou guardar essas panelas, tirar essas coisas daqui. Ai, meu Deus, é tanta coisa. I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you. Even though I wanted to, I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, it should have been you. Another time, another place, I just know. Could have been you. What a crime and what a shame to let go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. I could be driving to your place, but now the crown is shaking. Could be a face, but it feels like it will never go away until we make up. Never knew how much I needed you. It should have been you. Another time, another place, I just know. It could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. Cause it should have been you. Should have been you. Another time, another place, I just know. You could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know. You could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go.
Acabei de lavar lá a varanda. Tô deixando lá secar. Daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que tá. E aqui na sala, na cozinha também já tá tudo sequinho. O que que eu vou fazer? Eu vou arrumar, né? Botar as coisas de volta no lugar. E aí, pra terminar essa faxina, né, gente? Mas tá tudo tão limpinho por aqui. Tão cheiroso, gente. Eu lavei a varanda e joguei um pouquinho de desinfetante. Nossa, tô subindo aquele cheiro de casa limpa. Maravilhoso. E aí eu vou forrar esse sofá. Ah, inclusive é uma coisa que vocês perguntam bastante, tá? Sobre o sofá. Nós vamos trocar assim que terminar a reforma aqui da cozinha, tá? Terminou, eu vou comprar um sofá novo pra colocar aqui. Por enquanto a gente vai levando com esse aqui mesmo. E muita gente falou que minha sala é grande. Gente, parece pra vocês no vídeo que aqui é muito grande. Mas não dá pra colocar dois sofás, tá? Então eu vou comprar um só. É, só que de três lugares dessa vez. Ou vou ver se eu compro um outro modelo que eu vi na internet também que eu achei bem legal. Porque esse retrátil eu gosto, gente, mas dá muita bagunça na sala. Não sei se vocês também são assim. E aí, por enquanto, gente, eu vou cobrir com a mantinha aqui, vou botar uma mantinha limpinha e ajeitar. Hoje eu não vou botar tapete, não. Vou deixar assim ao livre, vou deixar pro final de semana. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. One day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you, and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, started writing, probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you, it's true. And then he said, I wrote you a love song, I tried to make it beautiful. It's a song about your sweet, sweetheart, and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you, and I wanted you to know. As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. Held her close under the moonlight as they kept on dancing. Bom, meu povo, essa foi a faxina de hoje. Espero muito que aí do outro lado vocês tenham gostado, tenham se sentido super motivadas aí a também deixar a casinha de vocês limpinha. Por aqui tá um cheiro agradável, porque não tem nada melhor do que casa limpa, casa cheirosa. E quando a gente troca a roupa de cama, né, da casa, parece que a casa inteira tá perfumada. E é assim que eu me sinto, assim, sabe? Com um sentimento de gratidão maravilhoso dentro de mim. E feliz também por ter ralado, mas ter conseguido, né, chegar ao final de mais uma faxina e deixar tudo limpinho aqui pra minha família, pros meus filhos. Não tem nada melhor do que isso, né? Então, se você gostou, não esquece de avaliar deixando aquele like maroto pra me ajudar aqui, porque quando você avalia meu vídeo, você entrega pra mais pessoas e mais gente nova conhece meu perfil e vem fazer parte da nossa família. Se você ainda não tá no nosso grupo do WhatsApp, o link fica aqui abaixo, tá bom? É só você clicar, você vai direto. Lembrando que tem muitas pessoas perguntando assim, lá, e o link não entra. O que é que acontece? Se você é seguidora nova aqui, você sempre tem que estar assistindo os vídeos, tá bom? Porque eu vou mudando de link a cada vídeo. Porque a gente tem que ficar de olho e modificando aí pra não dar erro com outras pessoas mal intencionadas, tá bom? Então, por esse motivo, que talvez esse vídeo tiver passado pra você, né, que tá assistindo hoje, me conhecendo hoje o canal, não conseguir entrar no grupo do WhatsApp, você tem que clicar no último vídeo, tá? No vídeo mais recente, que vai estar com o link novo do nosso grupo do WhatsApp. Entendeu, meninas? Então, era só isso que eu tinha pra dizer pra vocês. Um beijo pra cada uma de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!